Olá, voltamos a falar sobre a reunião de Cúpula do Mercosul realizada aqui em Brasília. O encontro vai reunir os presidentes dos países que fazem parte do bloco e dos países associados. E os chefes de Estado vão começar a chegar daqui a pouco ao Palácio do Itamaraty. A repórter Luana Karen está lá e traz outras informações. Luana? Olá, Daniele. O presidente da Guiana, David Granger, já chegou aqui ao Palácio do Itamaraty. Ele tem um encontro reservado com a presidenta Dilma Rousseff. A Guiana, que é um estado associado ao Mercosul. Em instantes, como você disse, devem começar a chegar os chefes de estado, os presidentes dos países que são integrantes plenos do Mercosul, Argentina, Paraguai, Uruguai e Venezuela. Eles vão ter o um encontro reservado, fechado a participação da imprensa. Depois, às 11 horas, está prevista a chegada dos demais presidentes ah, dos países que são integrantes associados membros associados ao Mercosul são eles Chile Peru Colômbia Equador Suriname e Bolívia lembrando que o presidente da Guiana que também é associado ao Mercosul já está aqui no Palácio do Itamaraty e a Bolívia que aliás está em processo de adesão ao bloco desde dezembro de 2012 a agenda segue com a cúpula da 48ª eh, 48º encontro do 48 encontro Chefes de Estado e países associados ao Mercosul. Durante essa cúpula, o Brasil vai transmitir a presidência temporária do Bloco ao Paraguai. A presidência do Mercosul é alternada de seis em seis meses entre os presidentes plenos do Bloco. Após a cúpula, a presidenta Dilma Rousseff vai dar uma declaração aos jornalistas que estão cobrindo o evento. À tarde, chefes de Estado, mais precisamente às duas horas, vão participar de um almoço aqui também no Itamaraty, oferecido pela presidenta Dilma Rousseff. A agenda se encerra às três e meia da tarde, com a partida então dos chefes de Estado aqui do Itamaraty. De acordo com o governo brasileiro, o Ministério das Relações Exteriores, o objetivo da cúpula deste ano é discutir temas como integração produtiva, promoção comercial e é, atração de investimentos e micro e pequenas empresas. O último encontro do bloco foi em dezembro do ano passado na cidade de Paraná, na Argentina. Nós voltamos com mais informações a qualquer momento, Danielle, é com você. Obrigada, Luana. E você continua acompanhando a nossa cobertura completa sobre a Cúpula do Mercosul. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.